Já vi de tudo, mas essa daí no final, ó. Ó. Já vi de tudo, viu, nego? Mas essa eu nunca vi não, viu, mano? Você é doido, mano. Ei, tem gente que reclama ainda da vida aí, ó. Você é louco, velho. Aí, ó. Aí, pensa que é fácil?